A arma era de um dos familiares, né, que era da mãe, e ele pegou, claro, escondido da mãe, e escondeu na mochila, e hoje, no dia de hoje, resolveu executar o crime. A mãe dela era policial, porque ela tinha uma arma? A mãe era policial militar. Ele pegou essa arma hoje? Ontem, ontem à noite. A mãe não deu pra ela falar? Nós não, ainda não conversamos com a mãe. A mãe vai ser ouvida. A mãe e o pai? A mãe, tanto a mãe quanto o pai, são policiais militares. Segundo ele, a arma estava escondida num móvel da casa, ele se apoderou, claro, contra a vontade dos pais, dessa arma de fogo e, como todos nós sabemos, executou o crime no dia de hoje. Ele sabia onde ficava essa arma já? Segundo eles, de forma até na espreita, ele percebeu um dos pais guardando a arma, mas sem consentimento dos pais, segundo a informação dele.